Olá, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou fazer esse bombom de travessa. Maravilhoso. Vamos comigo? Bom, eu vou precisar aqui de uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Raspar bem, né? Porque leite condensado tá que tá, hein? Agora aqui eu vou colocar 5 colheres de leite em pó. Bom, coloquei leite em pó e agora a gente vai mexer bem com fogo apagado, tá, gente? Só pra gente dissolver esse leite em pó aqui no leite condensado. Prontinho, dissolvido o leite em pó, eu vou colocar agora um creme de leite, 200 gramas, tá? Aquela caixinha. Vou colocar o chocolate branco, que eu tenho aqui 50 gramas, chocolate nobre, pode ser aquela de barrinha também. Aí vocês cortam a barrinha no meio e colocam aqui, ó, dá mais uma mexida aqui. E agora eu vou colocar aqui 400 ml de leite integral. Esse creme vai ser a base da nossa sobremesa. Agora eu vou misturar bem aqui. Vou ligar o meu fogo do médio para baixo, porque sempre que a gente trabalha com chocolate branco, tem que tomar cuidado para ele não queimar. Vou ligar aqui. E eu vou mostrar o ponto para vocês, tá? Olha, gente, eu acabei de desligar a panela. Esse é o ponto. Olha, vai cair em blocos, mas não muito grosso, ó. Agora a gente mexe aqui mais um minutinho para ele dar um brilho e a gente vai colocar para esfriar, ó. Não. Agora a gente vai cobrir com plástico, deixar ele esfriar. Quando ele tiver morno, aí a gente continua a montagem dele. E antes que eu me esqueça, né? Se você tá assistindo a gente aqui e tá gostando, vai lá, se inscreve no canal, compartilha, dá seu like, faz qualquer negócio aí pra ajudar a gente, tá? Eu volto com vocês. Gente, nosso creme deu uma esfriada. Olha como que ele ficou. Olha que bonito, gente. Olha a textura dele. Agora eu vou colocar aqui na tigela. Agora eu vou pegar os moranguinhos. Aqui eu tenho duas caixas de morango. Eu deixei alguns pela metade que eu quero montar aqui, olha. Aí vocês veem como vocês querem a decoração, como vocês acham que fica mais bonito. Eu acho que assim fica bem legal. Gente, eu deixei o moranguinho aqui no papel toalha pra ele ir secando, porque depois que a gente corta o morango, ele solta muita água. Então, melhor que ele fique aqui soltando no papel pra não soltar no nosso doce. Ah, outra coisa, pessoal. Depois que a gente faz, como a gente tá falando de morango e a fruta fresca, 2 dias só na geladeira, tá? Então, faz assim que vocês forem comer. Não faz com muita antecedência, não, que ele acaba estragando. Bom, aqui eu terminei. Agora eu vou pegar, ó, esse moranguinho aqui, olha, que eu já piquei e que eu deixei secando, e vou juntar no nosso creme. Gente, olha, eu misturei aqui os morangos que eu piquei com o restante do creme. E agora a gente vai jogar aqui, ó. Vamos espalhar bem. Enquanto eu vou espalhando aqui, vocês já se inscreveram no canal? Gente, quero chegar a 1000 inscritos no final do ano. Posso contar com vocês? Vai lá, dá uma lascada no dedo lá, não se inscreva. Ajuda a gente aí. Vamos lá. Aqui eu vou terminar. Colocar o nosso cremezinho aqui. Olha quanto morango, gente. Isso aqui vai ficar uma delícia. Raspa bem a tigela, não deixa sobrar nada, que isso aqui é muito gostoso. Então aqui a gente tem a base de ninho, né, que a gente acabou de fazer. E depois a gente vai colocar a ganache por cima. Gente, olha, aqui eu tenho 300 gramas de chocolate ao leite, mas pode ser meio amargo, o chocolate que vocês quiserem. Vai de gosto de vocês. Eu piquei e vou levar no micro-ondas de 30 em 30 segundos até ele derreter. Aí eu vou juntar uma caixinha de creme de leite de 200 gramas, tá? Então eu vou colocar pra derreter e vou mostrando pra vocês. Pessoal, olha, já derreti aqui. Gente, vai devagarinho pra ele não queimar, tá? Coloca de 30 em 30 segundos. Agora eu vou juntar aqui meu creme de leite. Vou misturar bem.
Olha, misturei bem, agora a gente vai colocar por cima. Gente, olha isso, que delícia. Imagina isso aqui geladinho. Vou arrumar aqui, cobrir os moranguinhos aqui. Gente, olha, coloquei o ganache. Olha que bonitinho que ficou. Gente, isso aqui gelado vai ficar maravilhoso. Agora vocês podem decorar da forma que vocês quiserem. Eu vou pegar aqui uns granuladinhos que eu tenho de floquinho. Vou colocar aqui na lateral. Aí vocês podem colocar granulado coloridinho, M&M's, o que vocês quiserem. Vai dar imaginação de que vocês tiverem em casa. Não precisa sair para comprar. A gente sempre tem um restinho, né, de quando a gente faz brigadeiro, faz umas coisinhas aí pra família. Não sobra alguma coisa? Vai lá e pega, gente. Não precisa ficar gastando. Ó, final de semana, quer comer uma coisa diferente, ou vai chegar alguém em casa, olha que delícia isso. Muito rápido e muito gostoso, né? Tem que prestar atenção, senão eu acabo fazendo caquinha. Agora o morango. Eu separei da minha caixinha alguns morangos. Eu vou colocar aqui, ó. Olha, eu vou colocar um aqui. Outro moranguinho aqui, outro moranguinho aqui, e outro moranguinho aqui, e esse aqui no meio. Vira, gente, com pouca coisa, a gente fez uma receita maravilhosa. Agora a gente vai deixar ele gelar umas 3 a 4 horas, e eu volto pra vocês verem como é que ele ficou. Até daqui a pouco! Gente, olha, ficou aqui na geladeira umas 4 horas. Vamos ver como que ele ficou? Vamos tirar aqui, olha. Vou até tirar esse moranguinho daqui pra gente ver a textura dele, olha. Gente, olha que delícia. Muito bom. Amei, de verdade. Sabe aquele doce que não dá pra comer? Não tá muito doce, tá no ponto assim que dá pra comer a tigela inteira, eu acho, viu, gente? E se vocês gostaram, continuem aí com a gente e até a próxima. Fiquem com Deus!